A Polícia de Segurança Pública, PSP, volta a colocar no terreno a operação Polícia Sempre Presente, Páscoa em Segurança 2023. Trata-se de uma operação que decorre até ao dia 9 de abril nas áreas de responsabilidade em Portugal continental e na totalidade das regiões autónomas da Madeira e dos Açores, contribuindo para o aumento do sentimento de segurança dos cidadãos.